Olá, meus amigos, consultores, consultoras, clientes Natura, boa tarde, como vão? Então, venho mostrar para vocês agora a abertura da caixa do ciclo 17. Na verdade, ela já está desmembrada, tá uma bagunça a casa, até peço desculpa que o escritório está uma bagunça danada. Eu já desmembrei e botei os produtos aqui, porque na verdade foi um pedido simples, de apenas 80 pontos, para que eu pudesse já ficar em mãos com os estojos que eu precisava. Vou começar mostrando para vocês o Madeira em Flor, foram duas unidades que eu obtive desse estojo. É, ele é composto de uma colônia de 150 ml, mais a sua miniatura exata correspondente com 75 ml. Já tem uma grande procura já deles, esse primeiro pedido já foi feito, já estão os dois garantidos, e já tem mais pedido de alguns outros. É, o Urbano também, ele não é um estojo, mas estava numa promoção muito boa, porque além do desconto que a gente está tendo em cima dessa colônia, a gente também leva de brinde o Del Corporal. Ou seja, em relação à qualidade, preço, investimento, essa opção para você comprar a colônia com o desodorante mais desconto está realmente valendo muito a pena. Uma das coisas que eu adorei, isso aqui inclusive é meu, é a opção do essencial, que você pode comprá-lo ou sozinho com desconto, ou no kit por R$ 139,90, se eu não me engano, onde vem o Del Corporal. Pessoal, é realmente maravilhoso, é fiel à fragrância. É, não sei a durabilidade, né? Quanto tempo vai durar, porque eu acabei de receber, já estou usando, gostei muito. Ou seja, vai valer a pena. Já sei que no próximo ciclo, se não me engano, no 19, já vai estar vindo uma promoção com ele. Já vou garantir mais alguns para colocar no meu estoque. Dica de venda garantida, certa. Foi um acerto da Natura, vale muito a pena. Outra coisa que eu estou apaixonado são as miniaturas. Aqui nesse primeiro a gente tem a miniatura do Luna com 25 ml, mais a do Essencial Feminino, que, se eu não me engano, é exatamente a mesma que vinha no kit anterior, quando você comprava o Essencial Exclusivo Floral e tinha a opção de vir também com a miniatura. Temos também a opção masculina, o caiaque de 25 ml, mais o Essencial Tradicional de 25 ml. Além disso, na caixa vieram mostruários de hidratante. Esse aqui é o ameixa e flor de cerejeira, duas unidades. Essencial masculino, essencial exclusivo floral. O Minha Natura, do ciclo 19. E a revista Natura, Espaço Natura, ciclo 19. Além das sacolas correspondentes aos kits. É isso aí então, pessoal. Hoje, mais tarde, em breve, já mostrarei para vocês mais dois vídeos onde passarei detalhadamente a nossa revista do ciclo 19, com os seus lançamentos, e também o Minha Natura, que é específico para quem é consultor. Um abraço, pessoal. Qualquer dúvida, informações, reclamações, etc, etc, vocês sabem onde me encontrar. Me mandem um WhatsApp ou deixem a mensagem aqui embaixo, certo? Gostando do vídeo? Dê a sua curtida, o seu joinha, que é muito importante para mim. Vejo vocês daqui a pouco. Beijos e abraços.